Queria convidar aqui à frente o companheiro Camazans, que ele é um dos coordenadores do Cartaz da Paz, que eu tenho convidado antes. Convidar a Érica, por favor, que venha aqui. A minha domadora, que é a que manda, a dona Ângela, por favor. Que também é. E o companheiro Fabrício, ele foi fazer um trabalhinho lá embaixo, que ele não tinha de ter feito, já não fez, ele foi fazer agora, já ele está aqui. Então, esse é o grupo que trabalha com Cartaz da Paz, a Érica com o Lions Quest. E agora eu passo a palavra para ela e ela vai dar continuidade aí ao programa. E o Calazans aqui, vocês viram aquele judô, aqueles meninos de judô, ele que é o coordenador dessa campanha de. Depois ele fala um pouco a respeito disso. Obrigado. Boa noite a todos. É um prazer para a gente estar com vocês aqui. Um trabalho lindo. É um orgulho para o Lions estar envolvido com escolas tão envolvidas e preocupadas com a educação das crianças. O nosso objetivo é dar um mundo melhor, né? E dar filhos melhores para o nosso mundo. Não adianta a gente melhorar o mundo e não melhorar as pessoas que vivem nesse mundo. Não adianta a gente pensar em ambiente, pensar, né, em tudo, né, a biodiversidade, se a gente não tem pessoas bacanas aqui no planeta. Então, a ideia do Lions Quest, do programa Lions Quest, que é o pessoal do Walter Fortunato, Natural Vivência, já estão fazendo esse programa com a gente acredita muito que esse programa ele vai melhorar a pessoa e o relacionamento até das crianças em casa, na escola, porque a gente percebe a necessidade de uma mudança de valores, né? A gente tem que mudar um pouquinho os valores, os pais têm que se envolver e a gente está muito contente porque o Walter Fortunato e a Natural Vivência têm passado para a gente que a gente faz reunião sempre com os professores. Que vocês estão bem envolvidos com a educação dos filhos de vocês. Parabéns, é assim que tem que ser. Então, o objetivo do programa Lions Quest é estruturar tanto a criança quanto os pais para a gente conseguir um resultado melhor, tá certo? E dentro dessa dinâmica do Lions Quest, a gente resolveu fazer com vocês o Cartaz da Paz. O Cartaz da Paz é um programa lindo de Lions Internacional que ele é feito a seleção a nível de distrito e de distrito é mandado a nível internacional. E o que que acontece? Os selecionados, a gente fez uma votação aqui no clube, uma noite, votamos o cartaz que iria ser o vencedor de cada escola. Então, nós temos o vencedor, o cartaz que foi o vencedor. Esse aluno vencedor, ele vai ganhar o prêmio se ele estiver presente. Se ele não estiver aqui, infelizmente, ele não vai levar o prêmio. A gente passa o prêmio para o segundo colocado. Antes da quase entregarmos os prêmios, né? Inclusive nós pegamos os nomes de todos os alunos. Tem uma surpresa, um sorteio de um prêmio especial para os presentes. Os vencedores vão receber a sua premiação. Também com os alunos presentes aí, creio que todos já colocaram o nome na listinha que nós passamos aí, né? Se alguém não colocou, pode nos procurar para acrescentar o seu nome para esse sorteio. E tem um coquetelzinho ali para vocês. Pode ficar um pouco à vontade e vamos aí dirigir um coquetel que já já nós vamos fazer as premiações, seria a parte final desse evento nosso. Vamos começar a premiação? Chega de falatório? Chega de falatório? Então, nós vamos começar pela escola Walter Fortunato, tá? Então, vamos ver quem foi o grande vencedor do Walter Fortunato. Tafni Campos, Tafni. Sexta série. Escola Natural Vivência. Vamos ver o primeiro colocado. Gabi, oitavo ano, número 8. Gabi, tá aí? Ei, Gabi! Então, agora a gente vai fazer o sorteio. Então, gente, e eu gostaria da Assunta, nossa presidenta aqui, que sem ela, esse evento não estaria acontecendo.
mundo pode ser melhor, que a gente pode fazer a diferença, venha fazer parte do nosso movimento, que é muito legal. A gente vai adorar trabalhar com gente bacana como vocês. Nós queríamos aqui estar agradecendo a direção das escolas, né, que foram muito receptivas em estar abraçando essa campanha do Cartaz da Paz. É uma campanha muito importante, porque a paz é um tema de primeira ordem, é um tema que deve estar sempre na pauta de todos os assuntos e de quem se preocupa em formação e educação, principalmente no ambiente escolar, é onde você vai aprender tantas coisas. Ecologia tem a ver com a paz, uma série de aprendizados que tudo tem a ver com a paz. Então, parabéns às escolas que abraçaram. Quero agradecer a todos que participaram do Cartaz da Paz esse ano. A participação dos estudantes aqui presentes é super importante, né? Esse ano a gente inovou. Normalmente o presente do Cartaz da Paz era uma bicicleta, e a gente inovou esse ano para um tablet, que a gente viu que era o que faz mais parte do dia a dia dele, do interesse dele. Eu aprendi muito dentro do Lions. A escola é uma escola de cidadania. Então, quando vocês ouvirem falar no Lions, ouvirem falar nos projetos do Lions, preste atenção, porque, como falou a nossa amiga Érica, nós precisamos, nós não somos sozinhos, nós somos um grupo que precisamos da participação, da colaboração de todos. Tudo o que foi passado ali naquele filme que o Lions conseguiu fazer, não foi com o dinheiro do Leão, foi com o dinheiro da comunidade. Nós fizemos campanhas, arrecadamos, então toda a comunidade participa. Nós somos apenas os, vamos dizer assim, o canal, o incentivador. Isso que está acontecendo agora é um incentivo. Então, é a minha mensagem de vida, exercício de cidadania. É isso aí, amigos do Spot 10. Obrigado pela sua audiência, ficamos por aqui. Lembre-se, preparação física, condicionamento físico, atividade física é primordial. Deve fazer parte do seu dia a dia, da sua vida. Mas, atenção, muito importante a orientação com profissionais capacitados e credenciados. Esta é uma dica do Sport 10. 10 vezes mais esporte para você.